O Rio Grande do Sul é considerado por especialistas um estado que possui clima e solos propícios para o cultivo de oliveiras. Atualmente, conta com 1.730 hectares plantados em 55 municípios e 6 indústrias. Nesta sexta-feira, o secretário da Agricultura, Pecuária e Irrigação, Hernani Polo, e o vice-governador, José Paulo Cairoli, abriram oficialmente a colheita da oliva. Nunca se imaginou que pudesse se produzir oliveiras aqui no nosso estado. E agora se vê que em várias regiões tem se produzido. Se a ponto de um paulista vir para o Rio Grande do Sul para produzir azeite aqui no nosso estado, que é o meu amigo Batalha. Se vocês, produtores, não fossem ao encontro da busca das alternativas, nunca teríamos oliveiras aqui nessa região e aqui no estado. Para financiamentos a novos olivais, a Secretaria da Agricultura firmou termos de cooperação com os bancos Banrisul, Badesul, BRDE, Banco do Brasil e Sicredi. Estimular, fazer com que tenhamos um crescimento mais acelerado desse potencial no nosso estado. Além das linhas de crédito, que estão aqui as instituições bancárias, que são importantes. Eu acho que está provado já pelos anos, né, que não são muitos, mas já há a demonstração de que o potencial da produção da olivicultura aqui no nosso estado está consolidado.